Tertúlia. Boa tarde a todos. Oi. Boa tarde a todos. Hoje é dia 26 de março de 2017, é um domingo. O verbete é de número 4069. Ele tem 5 páginas, 53 logias e 16 máximos. O tema, crescendo centrípeto, ressex ressim, foi elaborado segundo a especialidade Evolúcio Ressexologia. Quem redigiu o verbete fui eu mesma. E eu vou ser apresentada pela Terezinha. Professora Rosa Nader, professora universitária, licenciada em matemática, mestre em matemática aplicada, doutora em engenharia de sistemas e computação, brasileira, natural de São Fidélis, Rio de Janeiro, voluntária da Conscienciologia desde 1997, docente de Conscienciologia desde 2005, tenepsista desde janeiro de 2000, organizadora do livro Manual de Verbetografia da Enciclopédia da Conscienciologia 2012. Obrigada, Terezinha. Então, o crescendo centrípeto ressex-ressin é a ação progressiva ou evolução da consciência para o centro de si mesma por meio de reciclagens intraconscienciais, que faz parte do estudo da intraconscienciologia, quando são geradas pelas mudanças realizadas nos contextos existenciais de vida exteriores a ela, que essas questões são estudadas na extraconscienciologia. Na pensenologia, eu vou destacar o holopensene pessoal da autorrenovação evolutiva, a libertação do holopensene automimético, o fluxo dos automater pensenes consciencioterápicos, a qualificação continuada da autopensenização, o mater pensene da interassistencialidade para a direitológica, o autopensene prioritário, a autopensenidade do para-dever de entrosamento harmônico com o cosmos. Na fatologia, a evolução centrípeta da ressex às conexões interneuroniais. O fato de a ressex, que é a mudança externa, nem sempre provocar ressim, que é a melhoria intraconsciencial. O alívio da pressão externa, permitindo ressim inexorável. As mudanças externas, ampliando as atividades cerebrais. O fato de ressins e ressex nem sempre serem comparáveis entre si quanto ao avanço evolutivo. O fato de a reciclagem íntima sempre afetar a manifestação consciencial, a evolução consciencial enquanto acúmulo de ressins. O autodidatismo, o avanço mental somático, a bitraforologia, as autorreestruturações prioritárias da matriz mental, o entendimento da própria intencionalidade, a revisão dos valores pessoais, a autofocalização holossomática, a evitação das autofugas. O fato de a vida humana ensinar as reciclagens necessárias. A lógica do périplo evolutivo, a praxis da descrenciologia. Na parafatologia, a autovivência do estado vibracional profilático, a sinalética energética para a psíquica pessoal, as mudanças paracerebrais resultantes do curso intermissivo, a mega reciclagem intraconsciencial da consciência intermissivista, desculpa, os parengramas renovados sendo alicerce das ressins, as vivências extracorpóreas do fenômeno de projeção lúcida, os vínculos interdimensionais experimentados na TENEPS, as autopesquisas retrocognitivas, a fixação parapsíquica. Eu chamo a atenção que no detalhismo tem 12 máximos, o que isso caracteriza por uma orientação do professor Valdo Vieira, né? Uma qualificação do detalhismo. Ele valorizava essa questão de ter 11 ou mais máximos no detalhismo, a ponto dele fazer uma enumeração de tais verbetes. Então, eu procuro manter nos meus verbetes essa atenção ao detalhismo. Na argumentologia, eu faço um único parágrafo sobre o holomatorescência, que eu achei bem importante. Foi um texto que eu li no 200 Teáticas,
e eu adaptei aqui para o meu verbete, que é a questão centrípeta das relações, das reciclagens cosmoéticas. Isso vai favorecer a centrifugação do ego da gente, ou seja, a passagem para fora através da mega fraternidade. Na remissiologia, eu destaco os verbetes autoajuste fino, automutação, autopesquisa inarredável, descarte dos resquícios, equilíbrio dinâmico, reciclagem integrada, recim intermissivista e viragem autoevolutiva. As conjunturas transitórias das autovivências eternizam-se quando os aprendizados daí advindos consolidam parengramas evolutivos, como indicado no crescendo centrípeto Ressex-Ressim. Você percebe o alcance da análise de precedência entre Ressins e Ressex, fundamentando a espiral evolutiva da consciência? Qual tem sido a aplicação prática autoevolutiva de acordo com o crescendo centrípeto Ressex-Ressim? Na bibliografia específica, eu contribuo aqui com 6 fontes de referência. Uma coisa que eu acho bem interessante aqui é que a fonte que me ajudou bastante foi 200 teáticas da Conscienciologia, que é especialidade sobre campos, o que mostra que essas questões estão sendo tratadas desde o nosso início aqui na Conscienciologia, né? Porque esse livro foi um dos primeiros. Eu acho isso bem importante da gente salientar, né? Os outros livros, os outros tratados são muito importantes, dão uma visão global assim, da Conscienciologia, da nossa evolução, mas já estavam, né, todas as ideias já plantadas naqueles primeiros livros da Conscienciologia, né? E se vejam o tempo que a gente precisa para fazer recins, né? É bem importante. Mas vamos lá, vamos chorar não, vamos arregaçar a manga. Na mega-análise elaborada pela equipe de mega-analistas da Enciclosapiens, que é constituída por Cláudio Lima Monteiro, Maria Zila Padilha e Marilene Haganin, eles selecionaram 20 expressões, palavras significativas do texto, para que nós possamos fazer uma análise global do verbete. E por isso se chama mega-análise. E eu, assim, considerei essa mega-análise muito bem feita, assim. Então, vamos lá. Evolucio ressexologia, autocatálise, autoconscienciocentragem, autoconsciencioterapia, autofocalização, automaterpensene, autopensenidade, autopesquisofilia, autorreeducação, autorrenovação, autossuficiência, autossuperação, centripetismo, crescendologia, holomaturescência, holossoma, intraconscienciologia, mega reciclagem, neopensene e viragem. Bom, gente, a pergunta que sempre é a clássica, né, que sempre me fazem, e eu já vou antecipar, é o objetivo desse verbete. Como vocês sabem, eu trabalho na Enciclosapiens, sou responsável por revisão, trabalho também com o programa Verbetografia, e eu ultimamente andei vendo aplicarem no verbete crescendo Ressex-Ressim ou crescendo Ressim-Ressex, o que me causou, assim, o que me instigou a fazer esse tipo de trabalho, porque o professor Valdo, ele jamais colocou crescendo Ressex-Ressim. Ele sempre colocava o centrípeto. E aí eu fui buscar o significado da palavra centrípeto nesse contexto aqui, não no dicionário, né? Mas, porque centrípeto é voltar para o centro, para o eixo né, do objetivo. Mas, então, seria centrípeto no contexto de reciclagem, seria voltar para a própria intraconsciencialidade. Então, não é nesse sentido. É porque que nessa relação entre Ressex e Ressim, o crescendo é centrípeto. Qual é a importância disso? Eu poderia tirar a palavra centrípeta e ficaria valendo crescendo? Foi nesse sentido que eu quis fazer o verbete. Eu espero que a gente tem aqui bastante discussão para clarear isso, porque eu acho que é bem complexa essa,
essa ideia do professor Valdo, né? Bom, gente, então, já fiz a minha apresentação do porquê do verbete. Tem aqui uma sequência de perguntas do Célio Tertuliano, mas vamos começar aqui pelo André. Vamos lá, André. Primeiro, parabéns aí pelo verbete, professora Rosa. Estava pensando nesse processo da questão da RESEX. E me veio a ideia de que a maior RESEX que tem é a própria ressoma e dessoma. Não sei se você vê isso também como um impacto favorável à RESEX. É um trauma, né? É um trauma, é um choque, consciencial. E esse ciclo, ele conduz a esse processo do policarma. Se a gente for pensar, ele sai ali do eu e ele vai chegar no poli. Quando chegar no poli, acabou esse ciclo. Não é? Sim. Você dispensa o ciclo, passa a ser o ciclo mental somático. Exatamente, ele acaba virando um ciclo mental somático. Isso. Então, do ponto de vista assim, de raciocínio, a gente começa a ver que esse processo que você trouxe, de ter esse foco centrípeto, ele, de alguma maneira, leva a isso. Ou seja, eu estou olhando coisas que eu estou mexendo visivelmente dentro de mim que, na verdade, levaram, né, a um processo intraconsciencial. Né? Agora, vê só o que você falou aí. Eu tenho algum item aqui que fala sobre a vida humana. Ela induz você, ela indica para você, ela provoca em você uma série de reciclagens. Exato. Recins e ressex. Recins e ressex. Tá? Então, assim, quando você fala na ressoma, o choque da ressoma pode ser uma recin também. Pode. O choque, porque o mexe choque com a intraconsciencialidade da pessoa. Pode. É ressex no sentido de mudou de casa, mudou de ambiente total. De holossoma, né? É. Lá ele não tinha soma, agora ele vai ter, ainda vai ter de ter o energossoma para ligar todos os outros. É. Exatamente. Entendeu? Então, assim, e outra coisa, tudo novo, até o energossoma é novo, então ele vai ter que fazer uma série de adaptações. Eu já andei falando em algumas tertúlias, em alguma até mini tertúlias, quando na época do professor Valdo, que assim, esse ciclo de ressoma e dessoma, para mim, é a parapedagogia multidimensional, assim, mais... É impactoterapia, né? Impactoterapia, mais sábia, assim. Sabe? Você é forçado a ter que se adaptar em ambientes diferentes. Agora, gente, isso não é assim, né? Lógico. Ressomou e vai, né? Tanto que a gente saiu. A gente foi resgatado da baratrosfera, a gente teve que passar um tempo em colônias extrafísicas, a gente foi para o curso intermissivo, nós passamos por curso intermissivo bem elementar no início. Se vocês virem aí, assistirem o verbete, a tertúlia da recém-intermissivista, tem uma pergunta que até eu que fiz sobre o que disciplinas se estudam, né, no curso elementar, no curso iniciante, né? E, na verdade, o que é? O professor Valdo respondeu. Você coloca todos nós, né? Todos os intermissivistas, numa sala, cada um vai narrar as suas experiências, e aquelas experiências narradas, uns ajudando os outros a refletirem sobre a própria condição intraconsciencial. Então, o curso intermissivo, tem também aqui no verbete, em algum lugar que eu não vou saber dizer agora, ele assim, o objetivo principal dele é uma ortopensata. O objetivo principal dele é... Aqui, está aqui. Ó. O curso intermissivo foi instituído para a consciência lúcida promover recins consecutivas como hábito. Como hábitos, no plural. Entendeu? Então, assim, não foi o objetivo, não foi ressex só. É porque, assim, ó, no contexto do verbete, espero que tenha ficado claro, a ressex é uma consequência da ressex. Se você muda internamente, externamente, a manifestação sua vai ser diferente. Tá certo? Sim. Então, é isso que a gente está falando. Mas é uma consequência das ressex, entendeu? Sim. Agora, a gente também, quando a ressex é muito pesada para ser feita, é como se fosse uma muleta. Você muda alguma coisinha assim, no seu contexto, faz algumas
Até eu uso uma palavra singela. Não sei se vocês viram, é na efeitologia. Vocês fazem uma... vocês não, eu, né? Nós fazemos uma reciclagem contextual, singela, pequena, mas que aquilo nos dê fôlego para a gente fazer as recins necessárias. Entenderam? Então, é tudo muito imbricado. Sim. Então, isso fortalece a necessidade de falar da centrípeta, da centrífuga. Que é da ressex para recim, ou seja, a necessidade da gente trazer para dentro, para modificar a forma de pensar, principalmente a forma de pensar. Entendeu? Então, assim, eu daqui para frente, como revisora lá da... Eu não vou deixar passar, eu não sei se eu já deixei passar, algum verbete onde tem acrescendo ressex, recim, sem a palavra centrípeta. Porque as recins são necessárias para você ter uma ressex consolidada. Não há ressex consolidada sem recim. E aí, você, quem é que cresce para quem? Quem é que... Né? Isso é um ciclo contínuo, recim, ressex. E aí, eu só fazendo um contraponto, você aqui na tecnologia... Aonde? Na tecnologia, página 3. Você coloca da técnica da equação ao longo prazo de 1% de heteropesquisa, centripetação, e 99% de autopesquisa, centrifugação. Isso é um paralelo com aquela ideia do tipo 1% inspiração e 99% transpiração? É, mas é mais ou menos aquela... Não foi meu, não, tá? Esse aqui não é meu, não. Esse aqui eu peguei do São Paulo, eu acho. Certo. Eu não sei de onde eu peguei. Mas tem um paralelo essas duas? Mas é, porque a autopesquisa é a autoexperimentação. Certo. Entendeu? Né? Então, autopesquisa aqui funciona com autoexperimentação. Eu coloquei isso aqui porque eu achei brilhante. Veja só, para mim, eu até inverteria isso, sabe? Heteropesquisa parece que é para fora... Uhum. E ele colou centripetação. Então, é você estudar fora para trazer para você. E a heteropesquisa. E a autopesquisa, ou seja, a experimentação, é que é você passar para fora, que é pela megafraternidade, pela interação com o outro. Eu achei essa inversão assim que me causou assim uma certa perplexidade. Então, mas esse paralelo com essa outra frase? Entendeu o que está acontecendo aqui? Sim, sim. Quando você vai fazendo a heteropesquisa, pelo exemplarismo do outro, sim, você traz para você. E pelo seu exemplarismo, pela sua autoexperimentação, seu exemplarismo, modifica, você vai para fora. É o processo paradoxal, né? Ou seja, eu estou vendo de fora para mim mesmo. E de mim mesmo eu estou levando para fora. Mas não é intrigante essa inversão que foi feita aqui? Não, é com certeza. Isso daqui eu fiquei até negócio... pensando se não havia nenhum tipo de equívoco na hora de escrever, mas eu acho que não, porque eu vi mais de uma vez. Isso para estudar a verdadeira filosofia de vida, né? Ou seja, uma parte. Agora, já que você perguntou na tecnologia, não sei se alguém vai perguntar, eu achei muito interessante também uma das autopensatas relacionando a técnica da autorreflexão de 5 horas com a técnica do EV. Falou que o EV é básico, mas uma técnica de autorreflexão de 5 horas para fazer reciclagem, recim, é fundamental. Entendeu? Sim, mas e esse paralelo entre 1% de inspiração e 99% de transpiração? Então, essa inspiração aí você pode ter de você mesmo, de exopensênese, de heteropesquisa. Certo. Né? E a outra é 99% de sua ação, não de quê mesmo que você falou? De transpiração. Transpiração. A transpiração é a autopesquisa e a autoexperimentação. Está correta a sua relação. Sim, sim. É por isso que eu tô tentando... E a autoexperimentação, você está no povo, no meio da convivialidade. Então, estou tentando aprofundar as conexões, né? Tipo, não, está corretíssimo. Associações de ideias, tá corretíssimo. Né? Tá bom, obrigado. Pode falar. Eu fiquei muito curioso de entender essa especialidade. Por que que você escolheu... Que eu pensaria o óbvio, assim, dentro desse... Eu pensaria reciclologia, porque aí envolve os dois tipos de reciclagem. Eu nunca tinha visto essa especialidade. Eu também não. Pois é. Explica o que você entendeu dela para a gente. Isso. Eu vi na primeira ortopensata que eu coloquei aqui do professor Valdo, acho que todo mundo deve ter visto, né? Evolúcio ressexologia.
primeiro que eu, a primeira vez que eu vi essa, quando eu li isso aqui, eu achei que era só ressex. Mas não é, ele coloca... É porque, assim, não adianta você falar em ressex sem você ter íncito a ressim, porque a ressex é um reflexo da ressim. Então, é, seria até semântico você ficar muito preocupado, sabe, de falar só com a ressex ou só com a ressim, assim. Então, assim, ó, a evolução e a ressexologia. Vivemos no caminho da evolução em reciclagens contínuas. E aqui ele não fala ressim nem ressex, tá certo? A ressex, notadamente a ressim, combate o apriorismo e a apriorismose. Isso é evolução e ressexologia. O que que eu, por que que eu coloquei isso aqui? Primeiro, porque eu vi aqui, eu não tinha visto antes. Eu achei, assim, excelente. É que em vários momentos outros ele coloca que é o conjunto de ressins, ou seja, a manifestação, né, fora de si, que é a ressex, é que embasa a sua evolução. Então, o que que é grosso modo, o que que é a evolução de uma consciência? O conjunto de ressins. A mudança interna dela, a mudança de pensanidade, né, a conquista do, da imperturbabilidade, a conquista do holo, olha, maturidade, tudo isso. Então, eu achei brilhante essa expressão, porque juntou evolução com ressex. E aí, ressex pode parecer contraditória com o tema, mas não é. A ressex consolidada, ela depende das ressins. Foi por isso que eu escolhi essa... Eu fiquei pensando se valeria a pena colocar. Soltas, mudanças externas, não resolve nada. Geram um incremento evolutivo. Eu adoraria que pudesse, né? Porque aí eu mudei de Niterói para Foz, já seria desperta, tão bom, né? Mas não adiantou. Entendeu? Eu tenho que fazer coisas internas. Fala. É, então, eu. Sim, por exemplo, com. Tá, liga o microfone, por favor, e bota. Tirei a vez da Maria Luísa. Mas é depois. Então, eu vejo assim, a ressex, você levanta poeira, você faz um alto... Fala assim que eu não ouço. A ressex, você levanta poeira, faz um levantamento, né, de tudo, um autobiográfico, de tudo que você precisa, mas fica uma porção de coisas soltas. Quando chega na ressim, você vai aprimorar cada ponto que foi levantado na ressex, né? Olha, Rosa, sabe o que eu fiquei pensando? Apesar do meu verbete ser crescendo centrípeto ressex, sim, tem uma ortopensata onde o professor Valdo, eu não coloquei no verbete porque eu achei que não era conveniente, porque era uma coisa muito específica do professor Valdo. Uhum. Mas, assim, como a gente sempre pegou ele como consim cobaia amor, né? Eu acho que vale a pena falar, porque a gente chega num ponto... que eu penso que é o ponto que ele chegou, ou mais, assim, onde a ressim e ressex é conjunta, é junta, é simultânea. Sim, eu vou ler para você. Depois desse ponto, eu falo dos entendeu? Isso é complicado. Rosa. Ah? Quando chega uma consim, chega aqui, na consensologia, ela vai fazer ressex, né? Ela vai levantar... Você sabe de uma coisa, Rosa? Sem querendo cortar você, eu fiquei pensando nisso. O fato dela ter decidido vir para cá... tem uma mudança intraconsciencial primeiro. Então, a rigor, a ressex, ela é já um efeito de alguma mudança de pensamento seu. Se aquilo está consolidado na tua cabeça, é outra questão. Entendeu? Entendi. Então, a seta está apontada para os dois lados. Isso. Aí, por isso é que é um ciclo evolutivo, ressex, ressim, ressim, ressex, e vai toda a vida, ela é contínuo. Entendi. Entendeu? Porque, assim, eu, isso eu nem vi assim, em nenhum lugar, mas eu fiquei assim, gente, foi até essa noite para cá. Se eu decidi, quando eu decidi vir morar aqui, eu já tinha tido uma mudança qualquer de cognição. Mudou a cognição, já é ressim. Né? Foi intraconsciencialmente. Entendeu? Aí, assim, cheguei aqui, me deparei com uma série de coisas. Então, assim, a manifestação daquele meu pensamento... foi externa, então foi uma ressex. Uhum. Chegando aqui, obviamente, a vida aqui, ela provoca ressins. E muitas vezes provoca ainda ressex pequenas para você
para você fazer recins mais significativos. Então, vamos, né, pensionizar mais longe aí, jogar para você a problemática que está pesquisando. Pode ser. Então, essa ressex que a gente acha, que é mudança de para cá, mudança, organização do nosso escritório, do nosso quarto de TENEPS, e seriam ferramentas da ressex, né? Pensando nesse tipo manifestação de manifestação. Eu, para mim, não chamaria de ferramenta, eu chamaria de manifestação. Manifestação. Como é que você demonstra? Tem uma autopensada também que fala sobre Sim. isso. Assim, ó, a pessoa, quando muda internamente, ela se manifesta diferente. Aí, assim, até tem aqui uma observação. É preciso você conviver com ela e ter olhos de ver a mudança na manifestação dela. E aquela mudança na manifestação dela é indício, como que eu vou dizer? Se ver no todo, no olho. Não, né? No, aquilo é indício de uma recém que ela fez. Entendeu? Entendi. Então, quer dizer, os primórdios inicia justamente quando você faz a primeira mudança. Já é os primórdios da recém. Tem, no início... A recém já está incubada... E ela vai te desenvolvendo no processo de aprimoramento da ressex até chegar ao afunilamento da ressim. Sabe essa coisa de, isso, né? dessas catástrofes, dessas coisas? Isso sim, eu acho que é uma ressex sem ressim. Você vai sofrendo essas catástrofes, essas perdas de dinheiro, esses contrafluxos do cosmos, que, aliás, é consequência de você mesmo, mas, enfim, a gente não vai tratar disso agora. Então, tudo isso vai... Por isso que diz que a vida humana provoca recins. O extrafísico também provoca, mas a gente está aqui, a gente vai falar daqui, né? No extrafísico é um pouco mais difícil, né? Porque se você está naqueles bolsões assim, muito fechados, aquilo é tudo muito igual, né? Porque os afins lá são mais próximos. E aí você fica arraigado ali. Tem gente que... Tem consciex que nasce, dessoma, renasce, dessoma e continua tudo a mesma coisa, nem sabe que ressomou e que dessomou. Mas aqui na vida intrafísica, há problema do outro, de briga, de catástrofe, de temporal, de enchente, de tufão, de vulcão e de um monte de coisa, de doença degenerativa que te faz pensar muito na vida. Enfim. Não por acaso, a maioria das pessoas, na época da dessoma, tem algum tipo de doença. Quando não tem, a própria velhice já é uma degeneração, não é? Então, já obriga a pessoa a pensar. Eu sempre digo que a velhice é a última gota de fazer a pessoa pensar, entendeu? Se a pessoa passou a vida inteira sem pensar, né? Quando começa naquelas comorbidades da velhice... Vai ser obrigada a pensar em alguma coisa, pelo menos. E a gente fala que a doença é o caminho para a reflexão. Eu não acho que... Nem sempre, né? Porque você nem sempre, isso é verdade. Quais as leis de causa e efeito que levou a acontecer aquela situação? Se você pensar dessa forma que você está nessa condução, por exemplo, digamos assim, você recebe os contrafluxos porque você andou fora... Da linha de evolução cósmica, não é verdade? Olha só, você vem os contrafluxos porque você precisa consertar aquilo que você mexeu, não é bem isso? Agora, olha só, a gente não está falando aqui que para evoluir precisa de sofrer, sabe? Não, isso tem que ficar bem claro. E quem que falou que doença é sofrimento? Vai ter um câncer para você ver se não é sofrimento. Não. É sofrimento, se você pensar refletindo... Sofrimento físico, pelo menos, sofrimento é... Se não fosse assim, não tinha, não tomava cortisona, não tomava aquela coisa mais para... Esqueci o nome daquele remédio para passar dor. Uma morfina. Imagina, dói. E outra coisa, a idade mais avançada dói, gente. Rosa, a dor é proporcional à emoção, à quantidade que você leva. Quando você for serenona... A homeopatia fala isso, né? Você gosta da homeopatia?
Então, Pois é, mas eu sinto na minha pele. Então, eu gosto de homeopatia, mas eu sinto na pele. Então, dói. O que você pode fazer, o que eu procuro fazer, é me manter equilibrada, né? Para não destrambelhar, não é? Então, assim, mas isso não vem ao caso aqui. Então, única coisa que eu estou falando... dos contrafluxos que as doenças mas são olha inclusas, só, Rosa, né? Peraí, deixa eu falar. Não é necessário, a rigor, contrafluxo para você evoluir. É isso que eu quero chegar. Nós aqui, então, não precisamos mais disso. Isso é lá no início do princípio consciencial. Nós aqui não precisamos. Na hora que nós aprendemos cosmoética, na hora que nós aprendemos que a evolução é um conjunto de recins, nós podemos provocar as nossas próprias recins pela autopesquisa, pela autoobservação, pela observação no contexto em que nós vivemos. Viu, então, Rosa, a questão mesmo do processo religioso, feitas essas lavagens cerebrais, que a pessoa tinha que sofrer, tinha que, para a evolução, tinha que ter lá essa situação penosa. Isso. E a gente está vendo que não é assim. A inteligência nossa dá... Não estou falando mas no início, sentido, antes que essa inteligência... Que brotasse, ganhasse corpo. Ganhasse corpo, a gente... E muitos de nós, por exemplo, eu cheguei na Conscienciologia por um acidente que passei, que perdi um filho meu. Entendeu? Então, assim, eu precisei, eu estou ainda rastejando ainda na evolução em relação ao serenal e tal, né? Mas esse tempo todo, depois que eu conheci a Conscienciologia, eu já mudei muito para melhor, felizmente. Algumas coisas ainda tenho que fazer. Mas olha só. Tem uma ortopensata. Eu não falei em termos de religiosidade, não acho que tem que ter doença. Tem um pouco de religiosidade, não só fala assim. Mas assim, a gente não vai discutir isso, não. Olha só, tem uma ortopensata que diz assim, ó, o estudo da cosmoética gera recim. Sim. Entendeu? Então, o nosso nível aqui já é para estudar a cosmoética e gerar recim, tá? Vai lá. Falando aí da cosmoética, é a terceira ortopensata da reciclologia. Toda reciclagem, ressexo, recim, na extrafisicalidade, sem a cosmoética, é mera burla e inutilidade. Você poderia comentar? Sim, poderia. É porque, assim, ó, ressex, você pode mudar. Você pode mudar de um emprego até menos maléfico para um emprego mais maléfico. Você pode mudar a sua autopensenidade. Só que a sua autopensenidade, então, seria uma recim, né? É uma reciclagem, é uma mudança intraconsciencial, mas para pior. Então, assim, o que que vai garantir, o que que vai embasar a evolução, de que ressex a gente está falando, de que recim a gente está falando? É assim, baseada na cosmoética. Na verdade, eu botei na filosofia o autoabsolutismo orientado pelo pilar holofilosófico da Conscienciologia. É cosmoeticologia, universalismologia e megafraternismologia. Eu acho que essas três coisas, junto com a autoabsolutismologia, né, que é a gente ter o auto-imperdoamento, a gente ter a decisão, a vontade férrea de mudar mesmo, né? Seja recém, ressex. Eu até ia falar sobre a ortopensata do professor Valdo, onde ele fala que, na época dele de Zéfiro, a reação dele na época, né, entre a tarefa da consolação e a tarefa do esclarecimento, depois vocês vão dar uma olhada lá no livro, está na epígrafe para a reurbanizaciologia. Ele finaliza a ortopensata assim, ó, tal reação surgiu do conjunto de mega reciclagens existenciais, mega ressex, e a mega reciclagem intraconscienciais, que é mega recins, aplicadas ao mesmo tempo. No caso, com elevado grau de rendimento cosmoético ou lucratividade evolutiva. Então, gente, a gente quando fala em ciclo, quando fala em crescendo, a gente fala para a gente está no processo de entendimento, mas quando chegar lá, mais para frente, eu espero que a gente faça tudo direito, né? É tudo simultâneo,
Né? Só dentro da discussão anterior, o negócio dos contrafluxos, já são desnecessários. Acho que você trouxe isso muito bem aqui num item, quando você diz o seguinte, que a... Qual é? Patologia? É o penúltimo item da patologia. Que você diz que o fato de a vida humana ensinar as reciclagens, não é provocar, ela ensina. Sugere, propõe. Acho que esse verbo é fundamental. E a hora que a gente aprende, a gente não precisa mais. Não é a sua revelia. Eu coloquei num verbete, eu não vou saber dizer para vocês agora qual, não sei se foi equilíbrio dinâmico, eu não sei, que assim, ó, o meu desejo íntimo é de que eu passe a não mais precisar de aprender pelo sofrimento, mas que eu passe a aprender pelas coisas boas da vida, pelas condições favoráveis da vida. Rosa, entendeu? Eu gostaria só de corrigir, se deixou mal entendido, até para as pessoas que estão ouvindo. Eu não sou uma pessoa religiosa, sou uma pessoa científica. Então, jamais eu pensaria em termos... Eu falei em termos de física quântica. Se você desorientou em alguma situação, algumas situações do cosmos, você tem que voltar a recompor e... consertar o que você deixou, o seu rastro. É nesse sentido. Certeza. Tipo assim, o cara que poluiu demais um rio, né? Ele volta depois para consertar aquele rio, se tornar aquele rio mais, aquela água mais potável. Uhum. Nesse sentido. Então, a doença é uma forma, porque tem um livro sobre a doença. Tem até no Holociclo. A doença como caminho. Doença é como bem caminho. Intrafísico, é uma, né, forma de reflexão para você refletir. Que órgão meu eu, em outras vidas, eu afetei tanto que hoje eu tenho um problema nele ainda não resolvido. Rosa, eu vou pedir para você ler uma ortopensata, eu não sei se eu trouxe ela aqui, onde e tem outras coisas no livro, e tem outras tertúlias, né? Onde a gente aprende que a paramatemática da lei de causa e efeito é um fato, é um parafato. Só que não é tati-pitati. Então, por exemplo, eu me lembro, assim que eu cheguei aqui no CIAEC, o professor Valdo, alguém fez uma pergunta assim, o professor Valdo falou: vocês pensam que se você furou um olho numa vida de alguém, você volta para cá para alguém furar o teu olho? Vocês estão muito enganados, porque vocês furaram muitos olhos, então vocês teriam que ter muitas vidas para todo mundo furar o olho de vocês. Então, o que vocês têm que fazer? Reciclagem, reciclagem, porque uma reciclagem, e vocês trabalhando na reconstituição, na qualificação intraconsciencial, é capaz de você limpar uma série de coisas. E ele tem uma ortopensata falando exatamente, em outras palavras, mas exatamente essa ideia. Tá certo? Não é verdade que você vem para pagar exatamente a polaridade oposta daquilo. Não faz sentido isso. Não faz sentido isso. Que você tem que fazer na mesma correspondência. Mas às vezes, Rosa, você faz como uma amostragem. Né? Não, você está certo. Vamos lá, então, adiante. Você já falou um pouco, até quando você veio para cá e tal, já deu uma palhinha aí para nós, mas na fatologia, continuando, o fato da ressex, mudança externa, nem sempre provocar recim, melhoria intraconsciencial. E depois você fala no mito também sobre isso. Você poderia relacionar aí com o mito na página 4? Então, é um mito você achar que tem que fazer uma ressex para fazer uma recim. Não é esse que é o mito? Deixa eu ver. É um mito de chegar a recim somente pela ressex. Então, isso é um mito. Por quê? Porque você, por exemplo, estudando a cosmoética, né, você vai fazendo recins ali. E não precisa, por exemplo, a ressex mais assim, que eu vou dizer, mais explícita, de mudar daqui ou de lá. É porque as coisas são muito imbricadas. Então, quando você percebe que você mudou de casa, que você limpou sua mesa de trabalho, quando você mudou de cidade, já houve alguma mudança intraconsciencial, cognitiva.
Você já entendeu que aquilo era importante para você. É fluido? Pode ser. Vai precisar de fazer descarte dos resquícios, que até esse é um verbete do professor Valdo que está na minha remissologia. Sim. É preciso fazer autoajuste fino, que é um verbete da professora Malo? Sim. Tá? Para evitar que haja, por exemplo, parênteses patológicos. Sabe o que é outro verbete que eu adoro do professor Valdo? O que são os parênteses patológicos? Você faz uma ressim, uma ressex, mas se aquilo não está muito consolidado, de vez em quando alguma coisa te mexe, que você cai no teu padrão de novo, você retorna ao padrão baratrosférico. Não necessariamente aquela baratrosfera de estar com fogo, né? Igual a gente imagina no fogo no inferno, não. Mas é um pensamento baratrosférico, que seja pensar mal do outro. Tá certo? E aí, não é bom. Você sabe que não é bom, você já tinha feito recém, já tinha aplicado técnica para mudar isso, não é? E aí cai de novo. Então, se você lê o verbete descarte dos resquícios, é isso. É você jogar fora, tirar aquelas sobrinhas que ainda te fazem retroceder, para você manter em linha contínua, em linha homogênea, em linha equilibrada dali para frente. O verbete da professora Mala, autoajuste fino, também fala dessas questões, de fazer o ajuste assim, bem sutis, bem sofisticados, que ainda a gente nem se percebe, só se percebe colocando aquilo, talvez, escrevendo todas as suas emoções, escrevendo todas as suas manifestações, né? Ficando muito atenta. Não sei se respondi você. Ficou ótima a explanação. Uhum. Agora, dentro disso aí, você já também falou um pouquinho, o autodidatismo. Você pode falar o autodidatismo dentro dessa pesquisa, dentro dessa recém, da RESEX? Uhum. Posso, sim. Eu até peguei aqui a definição de autodidatismo, deixa eu ver se eu acho rápido aqui, para não perder muito tempo. Que eu acho que vale a pena falar, sim. Se eu não achar, a gente fala de qualquer maneira, mas o autodidatismo... Ah, achei aqui, ó. A técnica do autodidatismo, né? É a reciclagem intraconsciencial recém e extraconsciencial resex. Então, o autodidatismo, ele pega as duas. Com a atualização técnica e pedagógica desenvolvida pela própria consciência, através da ação de instruir-se ininterruptamente, sem professores diretos, se possível, por toda a vida intrafísica, obviamente, além da escolaridade formal. Então, não exclui. O autodidatismo, ele só tem valor, assim, do ponto de vista evolutivo, se for para você chegar na recém, na resex, por definição. Isso aqui está no Homo Sapiens Reurbanizados, tá? Na página 124. Eu achei bem interessante isso, porque, na verdade, eu não, estudar é bom, né? Eu não tinha muito claro que o autodidatismo era uma técnica de resex e recém. A gente sabe que é, mas escrito assim eu não lembrava. Eu já li esse livro, mas não lembrava. Assim, tão ostensivo assim, né? A página é 124. Professora Rosa, primeiro, parabéns pelo verbete. Eu entendo assim, que o estudo da cosmoética gera recém, assim, pela minha própria vivência, né? Porque eu estudo o temperamento monárquico. E no momento que eu comecei a colocar a cosmoética como ferramenta, no estudo mais profundo, eu percebi que eu consegui determinadas coisas que antes para mim era um pouco difícil, hoje eu estou mais lúcida. Eu só não entendi muito na patologia quando você coloca ali na página... Página 3, na página 2, na linha 5, que diz o fato de recém e resex nem sempre serem comparáveis entre si, o avanço evolutivo. Uhum. Porque assim, ó, quando você fala em crescendo, você diz assim, a coisa cresce, né? E como a gente tem recins que levam a resex
E nós temos algumas RESEX que levam a RECIM. E isso é um ciclo interminável de RESEX, RECIM, até você virar consciência livre. Como é que você vai mensurar o que, que te deu mais empurrão na evolução? A RECIM que você fez ou a RESEX que você fez? Porque assim, ó, quando você faz uma RECIM, você muda alguma coisa na sua cognição, na sua pensanidade. Aquilo transparece nas suas ações. Mas aquelas suas ações vão mexer com a tua convivialidade, vai mexer com você mesmo. E aquilo vai provocar novas mudanças cognitivas. Mudanças, ou seja, novas RECIMs. Tá? E essa nova RECIM vai transparecer. E é esse movimento que eu falo em algum momento aqui, que vai caracterizando a espiral evolutiva. E a percepção dos bolsões, aí como que entra aí nesse processo assim, da questão... É, os bolsões, eu não me lembro, né, do tempo que eu fiquei em bolsão. Assim, mas assim, o que, que a gente sabe de bolsão? Bolsão holopensênico é aquele bolsão que tem uma força holopensênica muito atuante sobre a autopensenidade do indivíduo que está ali. Então, é difícil, não estou dizendo que é impossível, porque senão nenhum de nós estaria aqui. Está certo? É. Verdade, não é? Nós já participamos de vários bolsões. Então, assim, senão a gente não estaria aqui. Mas é difícil, impossível não é, mas é muito difícil de você, por si mesma, ou pelo menos é lento, você mudar a autopensenidade dentro de um alopensene muito forte. Entendeu? A tendência é você se adaptar ali. Uhum. Mas, entendeu? Não é impossível de você sair. Você está saindo lá do bolsão, lá da monarquia. Da monarquia. Mas olha assim, quanto tempo você acha que você ficou naquele bolsão e não conseguia? Sabe por quê que a gente não consegue sair? A gente começa a achar tudo aquilo muito natural. Quando você está dentro de um ambiente onde o pai, a mãe, os amigos, todos eles, por exemplo, vou dar um exemplo. Você bebe socialmente, aquilo torna-se natural. Então, no social, se você não beber, não é social. Está certo? Então, é preciso de fazer um curso intermissivo bom para você romper com essa condição. Está certo? Então, é isso que eu quero dizer. Tem o fator das nossas recomposições em tudo isso aí. Agora, tem outro jeito de você romper, quando você fica saturado. Quando você fica saturado, tem uma... Aqui, ó, quer ver? Deixa eu ver se é isso aqui. Não, tem um morto pensado que eu achei brilhante aqui, não sei se eu vou achar aqui agora, que é falando do mega assediador aqui, do assediador. Hã? É da viragem? É uma coisa que ele fala assim, ó, que a gente não... É uma coisa do assediador, que ele acaba entregando os pontos se você mantém a... Então, assim, se ele entrega os pontos, já tem uma manifestação ali de diferença, né? Tá certo? Aproveitando, o que seria a bitraforologia? Poderia ampliar? O quê? Bitraforologia. Ah, esse é um verbete da professora Malu. Ah, é o verbete dela, tá. É um verbete dela, aí vocês podem assistir a tertúlia dela. Mas, assim, em tese, em resumo, assim, uma síntese bem simplória da minha parte, é você atuar com mais de um, dois, né? Bi, às vezes, são dois, né? Mas ela acho que nem fala em dois exatamente, ela fala em mais de um trafores, exatamente para que aquela conjunção de trafor te possibilite uma força íntima para vencer aí reciclagem, recém e resex. Tá? Gente, eu vou dar andamento aqui nas perguntas, tá? Né, de Portugal, esse daqui. Neosinapsologia, página 3, segunda linha. Poderia discorrer sobre como se dá o processo dos gargalos das recins necessárias, podendo ser minoradas pela exercitação de neossinapses associadas às mudanças existenciais singelas? Esse aqui eu toquei levemente nesse assunto aqui antes, mas eu acho que esse assunto aqui merece uma
uma reflexão maior mesmo. Que é assim, olha, a gente aprende que fazendo uma RESEC você pode chegar na RESIM, né? E a gente está trazendo aqui um crescendo, centrípeto, RESEC, RESIM. É, o que, que eu quis dizer aqui? O natural é, se eu tenho uma... Se eu mudo a forma de pensar, se eu tenho uma nova cognição, aquilo naturalmente vai ser expresso pelo meu comportamento. Tá certo? Então, a RESIM vai ser expressa por uma RESEX. É, às vezes, você precisa de fazer uma RESIM muito forte, muito forte. Depois eu dou um exemplo que eu lembrei aqui, até que o professor Valdo indicava para várias pessoas. É, e aí, você faz uma mudança até singela. Por exemplo, muda de casa, muda de lugar, e aquilo vai... É como se fosse afrouxar aquele gargalo, deixa o gargalo um pouco mais, menos atuante, e aí você respira e consegue fazer uma mudança intraconsciencial. Eu me lembrei aqui de exemplos que o professor Valdo sempre respondia aquelas perguntas, né, que vinham de fora e tal, de pessoas que tinham problema dentro de casa, com a mãe, filhos que tinham problema com a mãe, não sei o quê. E ele dizia, se você tem condição, sai de casa. Se você sair de casa, você vai conseguir ter, assim, respirar mais livremente, vai ter outras sinapses, e aquelas novas sinapses vão fazer você refletir e conseguir fazer uma mudança interna que precisa. É nesse sentido, sabe? Essas mudanças singelas aí, é singela mesmo, coisas pequenas, coisas assim simples, simplórias até, tá certo? Mas que pode ser que dê uma repercussão bastante grande na RESIM, tá certo? Que facilite você fazer a RESIM. Tá? Na fatologia, página 2, primeira linha, quais são algumas das causas que levam ao fato da RESEX, mudanças externas, nem sempre provocar RESIM, melhoria intraconsciencial? É, a gente pode continuar no mesmo exemplo. Por exemplo, um filho ou uma filha que tem problema com o pai, com a mãe, vive aos trancos e barrancos, de briga, aí ele resolve mudar por orientação de alguém, como, por exemplo, o professor Valdo. Ele sai de casa, mas continua brigando e fazendo aquele inferno astral quando encontra com o familiar. Aquela mudança, aquela RESEX, não resolveu em nada, porque a mudança é interna. Então, não adianta você mudar o exterior, a mudança é interna, tá certo? Ou então, por exemplo, a casa está toda complicada, você paga um personal organizador, né? Uma pessoa organizadora, ela vai lá e organiza toda a sua casa. Mas você não mudou internamente, você continua sendo desorganizado. Você fez uma RESEX, para fazer uma RESEX, ter uma casa organizada, não precisa de você lá botar as coisas no lugar. Alguém pode botar as coisas no lugar para você. Não é? Então, assim, é isso que eu estou chamando aqui. Não adianta achar que por fora está tudo bem. Eu já passei por alguma coisa semelhante no sentido de estratégia, assim. Inclusive, eu estou até fazendo um outro verbete, que é a pseudo-imperturbabilidade. Porque se você se mostrar muito do jeito que você é, da sua psicossomaticidade, o outro pode interpretar, né, errado, ou então você pode ser vista de uma maneira real e você não quer. Aí o que você faz? Você reprime aquela reação perturbável, reprime, e para todos os efeitos você melhorou. Só que, intimamente, você fica agitado. Tá? Por isso, meu pedido especial para você, de anotar para mim todas as minhas reações que vocês perceberem aí. Entendeu? Então, isso assim, ó, é dentro de mim mesma. Tá certo? Então, assim, aparentemente, eu posso modular minha voz, ficar mais calma, ficar mais tranquila, mas, por dentro, uma fera. O que adianta? A minha personalidade continua a mesma coisa. Não é isso que é fazer RESIM, né? A RESIM é você chegar num estado tal de mega fraternidade que você não se abala com nada, compreende tudo,
aí é difícil para caramba, porque você não pode se acompliciar com tudo. Então, assim, é uma situação muito difícil, é uma situação bem delicada. Impossível não é, porque tem várias consciências que já chegaram lá, né? Então, a gente vai conseguir também. Mas, assim, a gente não pode se auto-perdoar num caso desse, tem que ficar bem atento. E não adianta mascarar. Você mascara para o outro, mas para você mesmo você não consegue mascarar. Entendeu? E nem para algumas consciências mais espertas, né? Porque não são todas. Algumas consciências mais bobas que você vai cair no jogo. Mas mais espertas, né? Porque também a gente não pode imaginar que todas as consciências sabem tudo a respeito de você, porque não sabem. Não é? Tá certo? Deixa eu passar aqui mais adiante. Na fatologia, página 2, décima linha, poderia nos explicar melhor a autolibertação? É porque, assim, ó, a verdadeira autolibertação, ela é intraconsciencial. Então, ela necessita de recins e, consequentemente, vão ser manifestas a partir de mudança exterior. Tá certo? Então, essa autolibertação, como que eu vou dizer, verdadeira, autêntica, né? Ela é intraconsciencial. Na parafatologia, página 2, quarta linha, de que modo podemos otimizar a atuação da parapsicoteca na realização de recins ao longo desta vida intrafísica tão rica que temos hoje? Ora, para a psicoteca, tem até um verbete sobre isso, ela, até onde eu sei, a para a psicoteca no extrafísico, tá? Aqui tem psicodrama, o que tem verbete é para psicodrama, para a psicoteca não tem, aqui pode ter psicoteca, que são aqueles laboratórios, eu até já li um livro que de um americano, que ele fez isso. Ele fez um laboratório onde botava as pessoas ali, provocava as pessoas e ficava monitorando para ver as reações dela. Então, isso tem até psicoteca. Mas a parapsicoteca é um recurso do curso intermissivo. Nem todos nós passamos pela parapsicoteca. Mas qual é a importância da parapsicoteca? Qual é a atuação dela na realização de recins? É porque nela a gente vai conseguir ver exatamente as nossas reações, né? Ou, pelo menos, se não vai conseguir ver, vai ser por um problema cognitivo nosso, né? Agora, pode também ser para uma consciência projetada, mas tem que estar no extrafísico. O livro O Cristo Espera por Ti, eu não me lembro mais... O livro todo, né? Praticamente, conta uma história, mas... tem especificamente algumas páginas que falam sobre a parapsicoteca, né? É no início e no fim. Ele fala explicitamente, o livro começa numa parapsicoteca e termina numa parapsicoteca. E o livro todo é para fazer a consciência que está lá, para ressomar, refletir sobre a próxima ressoma dela, e para ela refletir sobre a próxima ressoma dela, ela vai fazer uma reflexão de toda a sua vida. É como se fosse um filmezinho que passasse para a gente fazer toda uma reflexão. E o objetivo maior é de recim, né? Para mudar a cognição da pessoa a respeito de si própria e a respeito da vida. Defnologia. Poderia comentar a defnologia? Olha, o verbete praticamente todo comenta a defnologia. Mas a gente vai reforçar aqui, porque eu acho que se você perguntou é porque tem importância a gente reforçar aqui. Durante o verbete eu falei que nem toda ressex leva recim, tá certo? E que nem toda recim precisa de ter ressex. A gente viu, tem um verbete da Marta Ramiro, que é reciclagem integrada, onde ela fala que tem as duas coisas ao mesmo tempo, e o professor Valdo também dá um depoimento dele, que ele fazia as duas coisas ao mesmo tempo, então nenhuma tem que preceder a outra. A gente faz uma análise de precedência para a gente melhorar a nossa performance, né? Mas, enfim, e aqui eu estou falando especificamente que
O que a tradução, a concepção desse título? É a ação progressiva da autoevolução da consciência para o centro de si mesma. Ou seja, quando ela vê todo o externo e traz para dentro de si, mudando a autopincenidade dela, por meio de reciclagens intraconscienciais, né? Quando essas reciclagens são, são geradas por mudanças realizadas na parte exterior. Então, assim, é claro que para fazer recim não precisa de ter uma ressex antes. Pode fazer recim, provocada por si mesmo, tá? Só que, no caso de você fazer uma ressex, aquela ressex por si só, ela só vai ser valorizada se você mudar a sua pensanidade a ponto de que aquela ressex fique consolidada. Então, acho que isso é a melhor explicação do título, né? Tá certo? Por que que eu estou falando crescendo centrípeto? Porque qualquer que seja a ressex, ela vai ser consolidada, né, a partir de uma ressim, ou seja, ela vai crescer para dentro de você. Tá certo? Então, é o crescimento de fora para dentro. É isso que quer dizer o centrípeto. Tá? Ortopensatologia, reciclologia. A gente já comentou que sem a cosmoética não adianta fazer ressim ou ressex. Tá certo? Você pode fazer uma mudança exterior para pior, você pode fazer uma mudança de pensamento para pior, né? Então, assim, sei lá, você estava vivendo uma vida super regrada, de repente você resolve, estrambelha tudo. Não é disso que a gente está falando. A gente está falando de ressex, ressins evolutivas, com base na cosmoética. Pensenologia, página 2, última linha. Pode esclarecer a autopensenidade do para-dever de entrosamento harmônico com o cosmos? Isso, olha, a gente diz muito e para direito, né, que é você atender às necessidades de todos que estão à nossa volta, fazendo o melhor para todos, que todos têm. A gente tem que agir de acordo com o para-direito, mas dentro do para-direito, um dos nossos para-direitos é o nosso para-dever, que é a assunção de fazer o para-direito a cumprir. Esse é um direito que a gente tem. E essa assunção do dever com a paradireitologia é isso que a gente chama de paradever. Tá certo? Então, é nesse sentido que, quando se fala em ressex e ressim, a ressim ela é uma mudança interna e a propósito de uma autopensinidade interligada com o para-dever, uma autopensenidade que busque o autocomprometimento com as outras consciências através do para-direito. Né? Não sei se ficou complicado, mas assim, o para-dever, não se fala em para-dever sem o para-direito. O para-dever é o autocomprometimento com o para-direito. Né? Aqui está pedindo a bitraforologia, a gente já respondeu, eu vou pedir para você se ler o verbete da professora Malo e assistir a defesa do verbete dela. Na fatologia, página 2, penúltima linha, pode discorrer sobre o fato de a vida humana ensinar as reciclagens necessárias? Também a gente já comentou, né? Que isso aqui é importantíssimo, assim, a gente perceber que, pela lei de causa e efeito, né, a gente sempre recebe aquilo de volta. Então, essa retomada daquilo pode ser coisa boa, pode ser coisa ruim. Se for coisa ruim, assim que eu digo, é um... Como é que você vai falar? Um contrafluxo, alguma coisa assim, uma doença? Você vai tentar tirar proveito daquilo e fazer reciclagens intra- e extraconscienciais. Se for uma coisa boa, você vai ficar motivado a fazer mais reciclagem. Concorda comigo, gente? Imagina. Se eu fizer alguma reciclagem, aquilo vai reverter em coisa boa para mim, e eu não sou masoquista, o que eu vou fazer? Eu vou ficar motivada para fazer, continuar fazendo recins, né? E ressex. Tá certo? Entenderam o meu raciocínio? Né?
Na tecnologia, página 3, como desenvolver a técnica da equação a longo prazo de 1% da heteropesquisa, centripetação, e 99% da autopesquisa. Como desenvolver? É você fazer heteropesquisa. A heteropesquisa, você pode sair com um caderninho anotando tudo que você observa à tua volta, seja em outras consciências, seja na natureza, em todo, né? Nas relações interconscienciais, você vai anotando tudo, estuda todo livro que cai na tua mão, você deve estudar, porque o estudo é heteropesquisa também. Então, se vem o exopensene também, você estuda tudo que vem de fora e você põe para dentro. É um movimento centrípeto, né? E com aquilo você vai malhar. Não tem outra palavra. Malhar o holossoma para fazer autopesquisa. Aí sim, é pesquisa só de você. Vai ter olho só para você. Que aí é um movimento que, na medida em que você olha só para você, você vai melhorando e vai vendo, aquilo vai centrifugar mais tarde. Tá certo? Que a autopesquisa é a experimentação. Então, quando você faz a experimentação, você, na verdade, envolve toda uma... Deixa eu avançar mais um pouquinho, eu sei que você está aí, só mais um pouquinho aqui, tá? Porque senão eu não vou dar conta. Trinomiologia, favor detalhar trinômio, choque de realidade, crise de crescimento, reciclagem da intraconsciencialidade. Trinômio, gente, é uma associação simples entre itens, né? Então, quais são os itens que a gente sabe que tem uma relação entre eles? Choque de realidade. Foi mais ou menos aquilo que a gente já andou falando. Esse choque de realidade pode ser alguém que te fala alguma coisa, alguém que te dá faz uma heterocrítica, alguma coisa que você faz com a melhor das boas intenções e aquilo reverte contra você. Alguma doença que te vem, algum choque, alguma coisa que te faça parar para pensar. É choque de realidade. Aí aquilo, se você parar para pensar e não ficar remoendo aquilo, se você fizer daquilo uma ponte para autocrescimento, para o crescimento, aquilo é uma crise de crescimento. Tá certo? A crise sozinha é boba. Mas da crise, se você fizer alguma coisa a favor de você e dos outros, aquilo é uma crise de crescimento. E aí, você então começa com a reciclagem da intraconsciencialidade, que aí aquilo vai, né, você já teve todo um trabalho cognitivo de fazer aquilo que não é tão bom, que é uma crise, né, fazer aquilo ser bom para você. Olha só como é que muda a sua pensinidade. Tá certo? Então, gente, quando a gente fala em crise de crescimento, não é que a crise seja boa, não. A crise é uma droga mesmo, mas você vai fazer com que ela reverta coisas boas para você, você vai aprender com ela. Então, o que que significa isso? Aprender com ela é mudar a autopensinidade, é mudar a autocognição, é mudar a forma de enxergar o mundo, de se manifestar no mundo. E isso é intraconsciencial, tá certo? Não adianta limpar por fora, tem que limpar por dentro, tá? Na paradoxologia, antagonismo recém-essencial, ressex superficial. Recém-essencial é aquela, assim, fundamental, a hora da vez, aquela que precisa mesmo de fazer para mudar mesmo de vez aí a sua vida, né? A sua intraconsciencialidade. Isso é completamente diferente de uma ressex superficial. Tá certo? O antagonismo, é bom que a gente esclareça, não precisa de dizer que é um contra o outro, que um é antagônico no sentido como é que você fala? De incompatível com o outro. Não, é só diferente. Então, no caso aqui, é possível que uma ressex superficial te faça chegar numa ressim essencial. É possível. Tá certo? Mas eu não estou dizendo isso aqui. Esse antagonismo é uma relação entre dois itens que eu estou dizendo, são coisas diferentes. Então, é isso. Tá? Paradoxologia,
O paradoxo de a mudança recém ser a única coisa de fato permanente que é a evolução. Esse paradoxo também não é meu, né? Eu peguei na enciclopédia, se eu não me engano, é do professor Valdo também, mas faz sentido para mim, por quê? Porque tem aquele conceito de que a nossa evolução é um conjunto de recins, é um grupo de recins, é o conjunto de recins que vai nos levar ao movimento da evolução. Então, é por isso. Comentar a frase enfática. A frase enfática, eu não acrescentei assim, nenhuma outra ideia muito diferente que está no todo verbete, não. Então, as conjunturas transitórias. O que tem de diferente aqui? É porque, em momento nenhum, eu disse que as ressex, que são exteriores a você, podem ser transitórias. Né? Então, a frase enfática está chamando a atenção para isso, que o que está fora de você pode ser transitório. Mas elas podem ficar eternizadas dentro de você se você mudar a sua cognição. E aqui eu chamo a atenção de consolidar parengramas evolutivos. Parengramas são consolidações que você faz no paracérebro. Então, por que eu falei em parengramas? Porque o meu interesse não é só dessa vida. O meu interesse é de todas as vidas. E aí tem algum livro do professor Valdo falando que uma das validades também da vida intrafísica é você modificar o seu para-DNA e modificando assim os parengramas, né, com isso, né? Porque a vida humana, na hora que você vai mexendo com o seu DNA, com seus engramas, você vai mexendo com o seu para-DNA e os seus parengramas. É uma coisa assim que eu vou ser sincera para vocês, eu adoro esse tema, mas ainda preciso estudar muito. Por isso que eu sempre brinco aqui, dizendo que quando eu dessomar, eu quero ver se eu consigo ficar pelo menos de olho no laboratório ali do AIEC, ali na Interlúdio, porque ele trabalha essa questão do paracérebro, ele faz uma pesquisa de como melhorar a holomemória para que a gente perca menos cons quando vier para cá. Né? Ele está trabalhando sobre isso, ele está analisando isso. E eu, assim, sou vidrada por esse assunto e quero fazer por merecer estar lá, pelo menos, algum momento. Bom, ainda tem algumas coisas aqui, mas eu vou passar para a gente mobilizar um pouco mais isso aqui. Depois eu volto para os teletertulianos. Fala. Sim. Pegando uma ideia que o professor Valdo ele comentava, que quando a pessoa mudava para, por exemplo, decidia que ia para Foz do Iguaçu conviver numa cognópolis, né? Que a gente quer que aconteçam diversas cognópolis no planeta, né? Ou seja, que o planeta seja uma cognópolis, mas, de fato, a gente começou um processo de embrião aqui em Foz do Iguaçu, diversas ICs e tudo mais. Então, o fato de, que eu, olhando esse crescendo que você está falando, né? Centrípeto e ressex recim, viver num condomínio conscienciológico, por exemplo, onde que seu vizinho é da conscienciologia, que há dificuldades locais e há pressões, né, evolutivas, pró-evolutivas, está num campus, né, ou seja, tem gente que mora num campus. Isso favorece esse processo. Ele aumenta as velocidades de crise. Você falou a palavra fundamental, favorece, mas não determina. Exatamente. A pessoa pode viver no ambiente desse, nada fazer intraconsciencialmente. Não sei se dá para entender. Sim, com certeza. Agora, ele favorece muito. Ele propicia, mas não quer dizer que vai cair a ficha. Favorece, cara, a palavra, né? Que seja, você usou... Você vai fazer a ligação, que é isso que o professor Valdo falou. A palavra, né, que você usou, é? Favorece, é fundamental, entendeu? Não. Sim. É nem propicia, favorece. Isso. Aí, você... Como que você vê isso quanto potencialização em instrumento justamente pró-evolutivo? E outro ponto, né, subjacente seria, você nas suas viagens, que a gente sabe que você tem parentes fora da América, né, então você percebeu em algum lugar, algum sítio, alguma região, em que aquela região, ela tinha você tem uma forma do passado e que aquilo favorece esse crescendo também lá? Você tem alguma percepção, uma vivência dessa ordem? Olha, a reciclagem intraconsciencial, eu não posso te garantir que eu tive fora
do país, mas a Europa como um todo, Inglaterra, França, Portugal, Itália, eu me dou super bem. Entendeu? Mas, assim, não posso dizer para você, porque eu acho que foram mudanças. Aonde me possibilitou não foi nem por causa do local, foi por causa da situação que eu vivi, foi na Itália, na época que a minha filha foi ter neném, eu fiquei 2 meses e meio lá. E aí eu tive uma série de extrapolacionismo muito grande. Eu precisei de sustentar energeticamente toda a questão lá que houve. Mas, assim, isso tudo foi precedido de uma impactoterapia que eu recebi antes de viajar, do professor Valdo, e que só fui fechar as pontas quando eu voltei muito tempo depois. Muito tempo, não, algum tempo depois. Entendeu? Ele falou uma coisa para mim, aquilo me chamou muita atenção, e aí é como se aquilo tivesse despertado em mim algum aparelho, alguma coisa, que eu fiquei em alerta o tempo inteiro que eu tive lá. Entendeu? E foi fundamental. Oi? Não, não teve. Foi na época, do nascimento dela que teve, foi aquela guerra, a última guerra do Líbano que teve. Ficou lá um tempo, mas não foi isso que ele falou, não. Isso é uma outra coisa que eu fechei depois, né? Porque minha descendência é libanesa. Meus 4 avós são libaneses. E eu viajei, assim, e a Itália colocou vários soldados dele, da Itália, foram para o Líbano. E alguns morreram. Então, aquilo era o dia inteiro na televisão, falando aquilo, entendeu? E eu, na época, ainda não fechei as pontas. Eu fechei a ponta quando eu voltei o papel meu lá. Mas não foi nem por isso. Foi porque, quando eu fui falar com o professor Valdo, né, que eu trabalhava direto com ele. Aí, quando eu fui falar com ele, direto, quer dizer, lá no Holociclo, você lembra, né? Então, assim, quando eu fui falar com ele, né, que eu ia viajar, ele levantou com a cara mais séria, assim, parecia bronqueado, sabe, assim, já estamos sentindo a sua perda. Eu, que isso, professor Valdo? Não vou morrer, não, eu vou voltar, entendeu? Mas aquilo passou batido, entendeu? Mas, assim, ó, eu fui, cheguei lá, eu fiquei extremamente antenada, entendeu? Eu olhava tudo, percebia tudo, energia, o processo da minha filha, tudo. Acompanhei extrafisicamente o parto, fiz tudo, assim, sabe? Precisei de vir aqui projetada, vinha. Assim, era um negócio assim que eu nunca... De extrapolacionismo, assim, eu vivi os 2 meses e meio extrapolada, sei lá como é que eu vou falar aquilo. Bom, aí, quando eu voltei, muito tempo depois, não sei te dizer quanto tempo depois, mas uns meses, a gente estava numa mini tertúlia, até lá embaixo, naquele refeitório, e aí ele estava explicando sobre impacto terapia. E aí eu estava, por acaso, bem próximo, sentada assim na cadeira próxima, e eu olhei para ele, assim, olhando olho no olho. Eu disse, professor Valdo, mas às vezes a pessoa fala uma coisa que não está com a intenção de fazer impacto terapia, mas, quando eu falei assim, mas, eu ia falar, mas faz... Eu, professor Valdo, o senhor falou aquilo de propósito para mim? Ele, foi meu amigo que mandou falar para você. E eu falei assim, mas que amigo? Aí ele falou assim, o transmentor. Então, assim, porque a reação dele foi muito estranha. Quando eu falei que eu ia viajar, que eu ia passar 2 meses e meio, ele levantou, assim, meio, sabe, assim, quem não conhece esse ele parecia carrancuda, porque a gente conhece que ele mudava mesmo, assim, né? E assim, ó, aquilo foi a melhor coisa que me aconteceu, entendeu? Então, assim, foi uma impactoterapia que me deu uma... acendeu uma luz de alerta na minha psicosfera, no meu autossoma. Foram, assim, 3 meses, assim, de... Mas muito extrapolação mesmo, entendeu? Muito. Então, assim, isso é uma coisa que aconteceu lá na Itália, mas então eu não sei se é propriamente... Tem tudo a ver com aquela região lá, né? E a primeira pergunta sua, que eu me perdi aqui, você falou se fora do... quando eu viajo aqui mesmo? Não foi isso, não, né? Da CCCI. Olha, eu mudei muito. Eu mudei muito, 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 muito. O Oswaldo foi meu amigo lá do doutorado, ele sabe que eu mudei muito. Né? Mudei muito mesmo. Eu passei por muitas das construções do professor Valdo, eu tive essa oportunidade, essa chance, sim,
Eu até fico assim, mordendo a minha unha, porque eu não aproveitei mais do que eu podia ter aproveitado mais. Mas, assim, ele falou coisas muito importantes para mim do meu passado, falou muita coisa, assim, de desconstruir na frente de todo mundo, de passar vergonha em público, sabe? Que eu era confusina, que eu era isso, que aquilo outro. Mas tudo isso foi muito bom para mim. Né? Muito bom para mim mesmo. Então, assim, porque eu aproveitei a crise para melhorar, entendeu? Mas, assim, eu tenho informações, assim, muito boas que me ajudaram. Hã? Eu penso o seguinte, a maneira da compressão cognitiva, quando você pensa na coisa que vem pronta para você refletir, para você dar um salto, para melhoria, né? E não para você abaixar o nível de expectativa em cima do que você pode melhorar em cima daquilo ali, entendeu? É, mas nem sempre é fácil não, tá, Rosa? É justamente... Nem sempre é fácil, porque entendeu? Eu estudei muita crise quando cheguei aqui, né? Foi pedido assim, o professor Valdo, né? Rosa, você vai estudar crise. Aí eu peguei aquele, lá no Holociclo, a Cuba da crise. Então, eu estudei tudo sobre crise. Eu fui descobrir que crise veio de crisálida. E a borboleta, ela vira uma crisálida. Daqui a pouco, ela se solta, se liberta. Né? Aquela simbologia... nasce horrível, né? Nasce um lagartinho feio, né? Aquela simbologia foi tudo. Quer dizer, alguma lagartinha são lindas também. Não posso... Então, quando eu vi, por isso que eu te falo, nem no sentido, né, dessa coisa de você passar por aquele momento e ver assim, não, tudo passa. Ele dizia mesmo isso. Tudo passa. Uma vez ele falou, tudo passa. Eu falei assim, inclusive, a coisa boa também passa. Aí ele ficou olhando para mim assim... Mas tudo passa. Tudo passa. O que você vai fazer para não deixar passar tudo de bom? Fazer mudança intraconsciencial. Não deixar o dom de passar, entendeu? Né? Isso aí também, não, né? E fazer mudança intraconsciencial. É isso que esse crescendo quer dizer isso, tá? Assim, tudo também... que está à nossa volta, todas as nossas manifestações são transitórias, assim, as questões são transitórias. Mas o que está dentro de nós, assim, consolidado... Essa é que é a verdadeira. E aí é um paradoxo, porque quando você consolida uma assim, a sua manifestação é de uma ressex consolidada. Muda realmente, né? Você entendeu? Tem é de uma ressex consolidada. Você muda totalmente. Muito legal esse. Então, isso é muito... Gostei muito de estudar esse paradoxo, esse crescendo. Eu precisava de entender, eu acho que eu estou começando a entender. Na Fatologia, página 2, 14ª linha, a evitação das autofugas. Quais dicas práticas a verbetógrafo pode dar para a evitação das autofugas? Olha, autofugas tem um verbete também na enciclopédia, que eu acho que vale muito a pena todo mundo estudar e assistir a tertúlia, que eu acho que eu não tenho certeza se é época de já ter gravado. Não lembro o número. Mas, enfim, mesmo que seja só o papel, né, já vale muito a pena. Mas, assim, para você evitar a autofuga, tem aquela piada, não é piada, aquela expressão que o professor Waldo também falava nos últimos dias dele aqui, que um médico tinha falado para ele, né? Tira o sutiã, abre os peitos e mete bronca, não é isso que ele falava? Então, não tem outra condição. Autofuga, a gente sabe quando está em autofuga. A gente pode ter até um auto-engano, achando que você... Aquilo que eu comecei a falar de mim mesma, né? Que eu estou estudando agora, a pseudo-imperturbabilidade. Então, assim, você pode fingir que não está te abalando ali e passar por uma pessoa muito imperturbável, mas no íntimo você está a mil. Isso é um tipo de autofuga das piores, tá certo? Porque você está tentando se enganar a você próprio. Então, tem vários tipos de autofuga, né? Pessoas, por exemplo, que sabem, por exemplo, não estou dizendo que seja o seu caso, tá? Nem... acham que aqui vai potencializar a evolução, tem possibilidade de vir para cá, e não vem. Eu não estou falando, gente, que vir para cá é a única possibilidade de potencializar a evolução, deixar isso claro, tá? Aonde você está, que é o front da batalha, Rio de Janeiro, também tem uma possibilidade lá bastante grande de enfrentar, de acelerar a tua evolução. Então, em cada lugar que a gente tem condição. Eu estou supondo uma hipótese de você reconhecer que tem aqui algum trabalho, ou aqui, ou em algum lugar
né? Ou, ou fora do país, ou numa outra cidade do Rio de Janeiro, sei lá, estou supondo. Ou num outro trabalho voluntariado, numa outra instância do trabalho voluntariado. Você sabe que mudar dali vai te dar um trabalho, mas que você vai crescer. E aí você não faz, você foge daquilo. A pessoa até te convida, você diz que não. É isso que é autofuga. Então, quais são as dicas práticas? Com todo medo, com todo receio, com toda preguiça, você aceita. Você não foge, você vai. E aí, o grande lance é você trocar, né, o pessimismo. Tem até um princípio aqui, de trocar o pessimismo pelo otimismo. Né, e esse otimismo se traduz em automotivação para você fazer as recins necessárias. Né, esse princípio eu achei interessantíssimo quando eu li, que é o princípio da... Quer ver? É o princípio... Deixa eu ler direitinho ele, porque ele merece ser lido. É o princípio básico da RESEX, é a substituição do pessimismo pelo otimismo. Essa frase está no Homo Sapiens Reurbanizatus, página 833. Tá? Lembrei do livro da Ana Seno, que é o livro da Ana Sena, professora, que fala da comunicação evolutiva. E ela fala muito sobre a questão de autofugas ali também. Que estou lendo esse livro, ele é bem interessante em relação a isso. Muito bem, muito bom. Então, fica aí a dica. Professora Rosa Nader, na nossa cultura brasileira retrógrada, se a pessoa começar a se centrar em si mesma, mesmo sendo... Gente, eu não falei para a pessoa começar a centrar em si mesma só. Eu acho que tem algum equívoco aqui, mas vamos lendo. Mesmo sendo de maneira cosmoética, fatalmente será estigmatizada como egocêntrica. Poderia comentar? Sim, eu concordo plenamente com o que você está falando, mas não é essa a nossa proposta. A nossa proposta é, mudou por fora, centra em você mesmo aquela mudança, traz para dentro de você aquela mudança. Quando eu falo centrada, consciência, a evolução da consciência para dentro de si mesma, eu quero dizer para dentro da sua autopensionização. Porque o que é a expressão da sua manifestação? É a sua autopensionização. Eu não estou falando da autofuga. Porque aquela coisa do autismo, de ficar só pensando, só... Né? Aquilo é autismo, aquilo é autofuga. Você deixa de compartilhar com o outro. Não é isso que eu estou falando. Tá? É você viu as coisas por fora, fez autopesquisa, fez uma análise qualquer, aí você traz... Sabe o que é, na verdade, trazer para dentro de si? É fazer autorreflexão, fazer uma introspecção cosmoética, coerente, racional, é isso. E você não vai fazer o dia inteiro uma introspecção. Que faça uma vez. Ó, tem a técnica da autorreflexão de 5 horas. 5 horas numa semana já pode ser o suficiente para você fazer isso. Acho que ficou entendido, né? Então, não é fazer isso que você está falando. De jeito nenhum a gente está falando isso. Tá? A centralização em você não é isso. É trazer para a tua autopensenidade as mudanças que você pensa que você está fazendo ou que você sabe que está fazendo, mas você tem que fixar, você tem que gravar na sua holomemória, na sua paragenética, através de parengramas. Na parafatologia, página 2, terceira linha, poderia esclarecer os parengramas renovados sendo a licença das recins? Sim, porque assim, ó, se você mudar a sua pensanidade só, né, do seu cérebro físico, enquanto a gente está recim, enquanto está com sim aqui, você tem cérebro físico. Então, você tem glias, você tem dendritos, você tem sinapses, você tem tudo aquilo. Então, se você mexer só na parte cerebral, dessomou, ou vai ser comido pelos bichinhos ou vai ser queimado pelo fogo do crematório. Não é? Então, o que, que tem que fazer? Tem que procurar sedimentar aquilo, fazer com que aquilo vire uma segunda natureza sua. Você tem que vivenciar aquilo. Não pode nem pensar.
Eu não vou falar mal dos outros, eu não vou nem pensar que eu não posso falar mal dos outros, eu simplesmente não vou falar. Simplesmente eu não vou pensar. Entendeu? Como é que faz isso? Eu estou aprendendo também. Quando eu aprender, eu te digo. Mas, assim, eu posso te dizer que o que eu entendi desse verbete é que quando você chegar na mega fraternidade mesmo, você já não vai fazer mais isso. Entendeu? Porque a mega fraternidade, você vai compreender o valor de todo mundo, cada um no seu nível. Então, é a única coisa que até agora eu posso te ajudar. Na principiologia, o princípio da causalidade recursiva. É porque esse a ressim, a ressex, é um princípio recursivo. Você usa uma ressim para chegar numa ressex, você usa aquela ressex para chegar numa ressim, e vai recursivamente, você vai ampliando aquilo. Tá certo? Então, é nesse sentido aqui. Só vou dar um tempinho aqui, tá? Rapidinho aqui, para poder a gente conseguir. Na paradoxologia, o paradoxo do gargalo da ressim íntima poder ser superado pela mudança do exterior à consciência. É, o paradoxo aqui é que eu falo, eu faço o ressim íntima versus exterior da consciência. Então, eu digo que é possível, né? Poder ser, eu não estou garantindo, tá, gente? Senão, o meu verbete estaria todo incoerente, né? Que eu estou o tempo todo falando que a gente não pode garantir. Então, aqui, ó, o paradoxo de o gargalo da reciclagem íntima poder ser superado pela mudança do exterior à consciência. Então, eu estou com gargalo íntimo, eu preciso fazer uma ressim muito grande e não estou conseguindo. Sabe? Por exemplo, vou dar aquele exemplo de novo. Eu brigo demais com meu pai, brigo demais com meu filho e não estou conseguindo sair daquilo. O que, que eu faço? Mudo de casa. Mudando de casa, eu vou ter nova possibilidade de pensar fora daquele ambiente tumultuado, e aí eu consigo chegar, mudar alguma cognição minha, chegar lá e não brigar mais. É isso nesse sentido. Mas isso é pode ser, eu não estou garantindo. Tá? É, na ciclologia, poderia explicar a ressim profunda sendo preparada pelo ciclo identificação do megatrafá, análise do mata pensene, estabelecimento do megafoco. É, isso aqui, é, na verdade, deixa eu ver aqui, que eu me inspirei numa, acho que numa ortopensata do professor Valdo. Deixa eu ver se eu anotei aqui. É, eu me inspirei na ortopensata ressim. Deixa eu ler para vocês a ressim, que eu acho que vale a pena. Oh, na evolução consciencial, o primeiro passo é identificar o megatrafar. O segundo é analisar o mater pensene. E o terceiro é verificar a meta que você pretende alcançar, ou seja, o estabelecimento do seu megafoco. Esses são os três passos iniciais, gente, iniciais para as ressins mais profundas da consim lúcida intermissivista. Oh, está falando da ressim intermissivista, porque se não for intermissivista, ainda tem muita coisa ainda para chegar. Então, ó, alguém me perguntou atrás se tinha uma técnica. Esse ciclo pode servir de uma técnica para chegar numa ressim. Tá certo? Então, primeiro, identificar o megatrafar. Né? Não precisa de identificar todos os trafares. Um megatrafar já é o suficiente. Identificou ele? É difícil identificar, mas assim, a maneira mais simples é prestar atenção, anotar tudo, né? É, fazer a autoconscienciometria, e a autoconsciencioterapia ajuda muito. Segundo, analisar o mater pensene. O mater pensene é aquele veio, é aquela matriz pensênica onde você bobeou, está pensando daquele jeito. Tem que decidir uma coisa, você pensa daquele jeito. É o mater pensene, é o veio da sua pensenidade. Aí depois você vai verificar a meta, ou seja, estabelecer o seu mega foco. Aonde você quer chegar, que metas factíveis você quer chegar. E aí, com isso, você faz uma bela de uma ressim. Tá certo? Então, cara, professor Rosa Nader, por favor, explique melhor a ordem das palavras no crescendo, ressex, ressim, quando o senso comum pediria que fosse ressim, ressex, significando que a pessoa realizou a ressim e
aplicou-a na sua ressex. Obrigada. Exatamente. É, a explicação, esse foi o meu grande objetivo que eu peguei para mim, o que me motivou a fazer esse verbete. Tá certo? Porque a palavra centrípeta muda tudo, a meu ver. Tá certo? É um crescendo. Então, fazer uma ressex é bom, mas ela vai ficar eternizada dentro de você pela ressim. Então, é um crescendo, não que a ressex seja menos do que a ressim. É que ela vai para dentro, você vai fixar ela na tua autopensinidade. Então, é esse tipo de crescendo, é da qualificação da coisa. Tá certo? É o parâmetro que mede as coisas, porque uma com outra não tem como você achar que uma é melhor do que a outra. Então, essa palavra centrípeto aí, ela modifica toda essa questão. Tá certo? Desculpa, agora vamos lá. Ele e depois você, tá? Que você estava com o microfone. Eu vi. É. Tá? Fala. Olha, essa é fácil, tá? Oi? Essa é fácil. É da quarta linha da parapatologia, de baixo para cima. É. As vivências extracorpóreas no fenômeno da projeção lúcida, PL. Por que eu coloquei isso aqui nesse verbete, né? É assim, ó, a projeção lúcida, aquele primeiro argumento que o André falou, né? Você sai daqui e vai para o extrafísico. Você sai daqui dentro do corpo e vai para lá, né, em psicossoma de modo geral. Então, isso parece mais uma ressex, né? Só que quando você chega lá, se você é intermissivista, lúcido, né, e está procurando melhorar, o que que você vai ver? A realidade, a sua realidade intraconsciencial. Isso é uma das coisas mais importantes para você fazer a ressim. Tá certo? É um paradoxo, na verdade. Você tem que sair de você para você conhecer você mesmo. E até foi por causa disso que o professor Valdo começou com a projeciologia para depois fazer tudo o resto. É. Né? Foi o começo do início. É. Né? Agora, vê só, isso aqui é para nós, aqui no nosso nível, assim, de que já conhece, já entende que a projeção da consciência é um instrumento para isso. Tá certo? Mas, assim, outras pessoas podem fazer ressim, e outras pessoas podem fazer ressim a maior também. Não é só intermissivista, tá? Acho que eu tenho que deixar isso bem claro, né? De repente, a pessoa... Existem casos e mais casos, né? De pessoas que sofrem algum problema assim, mais sério na vida, e dali para diante começam a fazer palestras, começam a cuidar mais dos outros, não é? Mudam a própria vida para melhor, que eu estou falando. Eu nunca estou falando para pior. Eles conhecem a cosmoética? Não necessariamente, porque cosmoética é a ética do cosmos. Precisa de conhecer a multidimensionalidade, precisa de admitir a multidimensionalidade. Possivelmente ele nem seja. Se ele for assim de alguma religião, talvez ele nem entenda exatamente as leis do cosmos, como a gente entende. Mas é possível que ele faça uma mudança intraconsciencial, uma cognição, ele mude de cognição. Então, ressim, ressex, gente, não é propriedade nossa aqui. O que a gente está falando é ressim-ressex cosmoética, com base na cosmoética, que aí sim, aproveitando as projeções da consciência, aí sim, aí está falando para intermissivista. Não, mas eu acho que um exemplo prático disso, eu acho que é a questão da experiência da quase-morte, que mais de 50% das pessoas que passam por ela fazem uma reciclagem. Fazem uma reciclagem. Porque elas vêm ter uma realidade maior, elas encontram com parentes que já somaram, e elas percebem que elas não vão morrer. Então, isso muda completamente a vida delas. Isso. Mas quando você fala assim, porque elas sabem que não vão morrer, isso já é ressim. Entendeu? Ela muda a cognição a respeito de uma crença, lá, de um valor que ela tinha antes. Antes, ela morria de medo de morrer. Então, quando ela tem uma experiência de quase morte, ela vê que ela não vai morrer, aquilo muda a forma de pensar dela, muda a cognição dela. Então, muda a pensanidade dela. Então, ela faz uma ressim, e aí ela se manifesta diferente. Ela tá muda certo? A vida dela. É. Então, assim, ó, a ressex que está dentro desse crescendo centrípeto ressex, ressim, foi o que possibilitou ela de fazer aquela
aquela, de ter aquela experiência de quase morte, né? Deve ter mudado, deve ter tido alguma coisa contextual ali que forçou aquilo. Tá certo? Mas aí, assim, o crescendo é nesse sentido, aquilo que volta para dentro dela. Então, é um crescendo centrípeto. Né? A categoria de ressex é uma, fora da pessoa. A categoria de ressim é outra, dentro da pessoa. O crescendo está falando que o que está fora da pessoa é importantíssimo, mas é o que está dentro da pessoa que vai fazer a evolução da pessoa. Então, o crescendo é centrípeto, porque é de fora para dentro, e que aí aquilo vai perpetuar na pessoa e que vai constituir na própria evolução dela. Eu acho que muita gente estava querendo entender, né, isso, que foi esse o motivo pelo qual eu fiz o verbete também, querendo entender isso. Tá certo? Vocês querem fazer pergunta? É Ricardo? É você que quer fazer pergunta? Não. Tá. É o Vitor que acho que queria fazer pergunta. Ah, você pegou para ela? Ah. Então, Rosa, posso? Oi. Deixa, ó, tem uma pessoa que ainda não fez pergunta nenhuma, vocês podem deixar ela perguntar? Eu? Rosa, eu queria que você expandisse aqui no Legislogia a lei da inevitabilidade evolutiva. Ah, isso é muito legal, né? É assim, ó, você pode levar... Sabe a espiral evolutiva? É uma metáfora, até tem um aluno nosso do programa que está fazendo esse verbete, eu estou doida para ver ele pronto, porque eu, né, eu gosto muito desse tema. A espiral evolutiva, não se fala assim em ciclo evolutivo, assim, no sentido de ficar só rodando sem crescimento. A espiral evolutiva já dá essa ideia, que você dá volta, você pode até fazer automimese, algumas automimeses são importantes que você faça, mas você, quando chega no ponto onde você, na altura ali, né, que você chegou, que você saiu, você já está um tiquinho acima, entendeu? Então, a ideia, e outra coisa, se você não modifica nada, você está evoluindo, é o que o professor Waldo tem uma ortopensata dele assim. Mas, assim, mesmo que você... Então, a tendência nossa é essa, da espiral evolutiva. Você pode fazer com aqueles crescimentos assim ascendente, ou pode ficar ali, mas em algum momento aquilo vai crescer. Tá certo? A própria parapedagogia da ressoma e dessoma, ela já induz assim a vida intrafísica, já faz uma série de imposições assim à vida da gente, que a gente pode viver em crise, mas em algum momento vai ter uma crise de crescimento. Se tiver uma crisezinha de crescimento, já está bom. Normalmente, a gente tem uma necessidade de ver como é que é a virada do mega sediador, né? Então, assim, pelo que eu entendi, a virada do mega sediador é quando acontece uma coisa muito forte afetivamente para ele, uma perda, assim. Porque, assim, eles são mega sediadores com os outros, mas eles têm a afetividade deles, né? Então, assim... Quando mexe muito intrinsecamente com eles, eles acabam tendo um tranco. Então, assim, cedo ou tarde, todo mundo vai ter um tranco. Entendeu? Então, é nesse sentido, é inexorável, é impossível você querer... Até porque tem... Assim, ó, o próprio cosmos, né, você está no... Eu não sei os outros planetas, mas eu penso que os outros têm rotação também. Mesmo você parado, dormindo, né, na sua cama, você está movimentando pela rotação. Não é interessante? Por que tem que ter rotação na Terra? Me explica. Por que que não tem assim um anel de sol assim, ó? É claro, mais fraquinho, né? Só de luz, essa luz que não esquenta. Não é? Então por que que tá tudo em movimento? Não é uma bandeira para a gente, né? Então, querendo ou não, a gente vai evoluir. Tem duas pessoas aqui, mas vai lá, depois dela é vocês, tá? Vamos lá. Alô? Alô? Rosa, será que é possível alguém ler todas as coisas da Conscienciologia, assistir todas as tertúlias, e não aquilo não ser a motivação para ela mudar nada?
Olha, é uma pergunta difícil, mas assim, eu acho que, em se tratando de consciência, tudo é possível. Haja visto os minis dissidentes, né? Que leem, e aí ficam irritados e vão embora. Fazem coisas diferentes. Eu acho, vou ser sincera contigo, mesmo lendo tudo, a gente não, acho que não compreende tudo perfeitamente, não. Tem muita coisa, assim, que a gente lê, na milésima vez que lê, que vai pensar que está entendendo. É o que o Oswaldo falou aqui, baixinho, sem microfone. A gente tem que ter experiência sobre aquilo, e nem todo mundo tem. E eu acho, gente, assim, ó, eu acho que não é natural isso. Eu não estou falando que é porque a gente não quer. É natural, cada um de nós tem um cabedal aí de cognição, entendeu? Não é possível que a gente, de uma hora para outra, abarque tudo. Eu acho que falta cognição para entender. Nesse verbete, vocês deviam assistir essa tertúlia Recim Intermissivista. Nela, eu tenho quase certeza que é nela, assim, que o professor Waldo explica que o nível evolutivo da pessoa, o nível evolutivo do curso, o nível do curso, do curso intermissivo que a pessoa fez, pode ser medido pela apreensão e pela compreensão dos conceitos da conscienciologia colocados para a gente. Entendeu? Ele não fala isso? Né? Tá certo? Olha, eu vou pedir desculpas à Maria Lux e à Rosa Ramalho, porque não vai dar tempo, tá, gente? Tá? Que não vai dar tempo, tá, não vai dar tempo, o tempo da gente terminou, a gente continuou conversando aqui, essa facilidade entre a gente aqui, né? Eu agradeço muitíssimo a participação de todos vocês, mesmo aqueles que não perguntaram, porque não teve tempo aqui, mas assim, as energias, a montagem do campo aqui foi muito bom para mim, adorei. Os teletertulianos também, agradeço muito a participação de todos. Aguardo vocês diariamente aqui, de 2h30 da tarde, meio-dia e meio até 2h30 da tarde, porque diariamente a gente faz tertúlia, são vocês, tertulianos, tertulianos, com o verbetógrafo do dia, que no caso fui eu, que a gente que dá o movimento aqui para o debate, né? Então, sem essas três características, três pilares aí, a gente não vai conseguir manter as tertúlias diárias. Então, a gente conta com vocês, tá bom? Então, passamos para os nossos comerciais. As pontuações da tertúlia de hoje são 19 assinaturas no livro de presença, 11 perguntas presenciais e 21 perguntas online. Os recados de hoje serão com Juliana Medeiros, curso de campo em ortopensenidade, e Terezinha Mello, com pangrafologia verbetológica. Boa tarde, pessoal. Eu queria convidar vocês para participar do curso de campo em ortopensenidade, que é um curso inédito. Ele vai acontecer nos dias 19, 20 e 21 de maio, com os EPICONs Lilian Zolei e Everaldo Bergonzini. Esse curso ele tem o objetivo de qualificar os autopensenes através de técnicas de auto-hiperturbabilidade e de autodesassédio. Ok? Aguardo vocês. Obrigada. Boa tarde a todos. A Enciclosapes vem convidar para o curso inédito de campo chamado Pangrafologia Verbetológica, nos dias 26 a 28 de maio, aqui no campus da OIC, em Foz do Iguaçu, com os EPICONs Dulcidal e Hernani Brito. Objetivos do curso: favorecer o extrapolacionismo parapsíquico sadio por meio da construção conjunta do holopensene pangráfico, favorecer a escrita parapsíquica tarística em prol do completismo grupal do megaprojeto da Enciclopédia da Conscienciologia. Inscrições na recepção do CAEC, telefone prefixo 45-3525-2652. 50% de desconto para as pessoas acima de 60 anos. Participe! Temos vagas limitadas. Obrigada. O próximo verbete será atalho antievolutivo
da especialidade Ataliologia com a verbetógrafa Cida Nicolau. Agradecemos a oportunidade, a presença de todos e tenham uma boa tarde.